3, que es el que tenéis que poner más difícil. Onde estás? Vou investigar esta zona. Vocês aí, vão ver ali. Filho da... Foda-se! Preciso que puxes. Ok. Estás pronto? 1, 2, 3! Yeah! Puxa! Vai para o raio do cavalo. Eu não estou a ver ninguém. Vamos! Difícil?
aqui. Estou bem. Tu não estás bem, Joel. Vamos embora. Depressa. Não está ninguém aqui. Depressa. Estás muito bem. Continua assim. Oh, meu. Vá, encosta-te a mim. Não. Consegues andar? Sim. Então anda, foda-se. Vamos. Ali está a saída. Só mais um bocadinho, vá lá. Ei. Ei. Joel? Atrás de ti. O quê? Elly. A miúda tem uma arma. Espera aqui. Vou abrir a porta. Não tenho esperança. Vamos. Que merda. Vamos lá. Vai buscar o cavalo. Ok. Consegues subir?